Una tabla para dormir, hay que ser de él. Ya tenemos coro ahí, que es mayo. Bueno. É bom, é bom. Só me cacau não tinha negócio, mordi um cabelo esse carinho de coelhinha. Tá falando. Matei dois, matei nenhum. Estrupei. Os caras olham pra mim. Por fora, meu patrão, matei dois. Matei três. Ainda tem uma trollada em tu. No cabelo. É um curso. Quem é ruim? Nossa, o boga. Nossa, eu tô boguinha. Ao pé. Ao pé, moleque. Casa na azul, lá em observatório, vou lá, vou dar lá. Seis squad aqui. Três squad. 12 cara. Tem 90 na mão, 4x, vida rapariga. Fala aqui, mano. Eu já falei, tu vai ficar 98 sem coleira. Que tem? Que tem? Tem que jogar um squad aqui. Eu vou morrer bem pelo ainda. Não vou voltar junto, que eu sou a Eurola. Esse cara tá matando. O cara tem mais nota de ATS. Só me dá pra tocar um aqui na minha pelo aqui. Esse cara me queimou de costa. Fala. Deixa sozinho. Vou quitar. Alô, derrubaram mesmo o colega, não está aqui na mata, nada.
Ao sala. Tô. Essa sala. Oi. É daqui que eu não quero nem a porta, que eu matar 10 caras. Que foi minha missão. Ele mirou por quê? Caiu. E? Graça na azul. A fazenda, Gi? Gi? Dói pistola. Ganhou? Deixa lá. Aí. Só que quando faz mais. Vai matar os porra com kit. Vai ter que só ter só kit. Nem bosta não dá pra gente pegar os kits. Tá em primeiro, olha lá. Você sabe, eu vou pegar uns hipões aí, vamos rodar e levar um capo aí.
Caiu. E aí, galerinha, beleza? Aí, quem tá falando é Luan Gameplay. Quem tá falando que é Luan Gameplay? Manda sair pra nós, ó. Hã? Manda sair pra nós, não escapa. Sim. Ela fica me passando em tela. Quê? Ela fica os caras me passando em tela. Do nada. Vai lá. Não, eu conheço, não falo. Hã? Não conheço, eu chamo você fala. Yeah.